Nós estamos falando de quem? Do Mumuzinho. Mumuzinho. Mumuzinho, é, Mumuzinho foi lá, se separou da esposa dele, enfim. E deu, a gente ficou todo mundo aqui chateado, claro, né? Porque é, a gente cobriu todo o casamento, ainda na época quando poderiam, tava todo mundo se casando e foi aquele auê todo. E aí eu descobri ontem que o Mumuzinho chegou num hotel, um dos mais caros de Porto Feliz, hein? No interior de São Paulo. Aqui, interior de São Paulo, tá. No interior de São Paulo. E ele chegou acompanhado. Tá. Só que chegou acompanhado da ex. Da ex? Da ex, da esposa, né? Ah, eles tinham se separado. Claro. É que é tão recente, não dá nem pra você olhar pra ela com falar eles que... Eles se separaram de uma suposta briga, enfim. E os dois foram pra esse hotel. Parece que eles estão conversando muito lá em Porto Feliz. Uhum. Eles estão conversando já com a possibilidade de reatar. Olha! Então, ou seja, tudo indica que Mumuzinho e... Eu esqueci o nome da... Tainá? Tainá. Mumuzinho e Tainá... Não que eu lembrasse, eu li ali. É, vão reatar o casamento que teve todo esse quiprocó, enfim, que a gente... uns falaram que ele tinha discutido, outro não, que tinha um quebra-pau feio no meio da história. Mas que nada disso foi comprovado. E aí agora eles estão lá num hotel no interior de São Paulo, tentando... Hoje tomaram um café da manhã juntos. Eles tomaram um café da manhã juntos e dormiram juntos. Sim, claro, né? É o que se espera. Obviamente que devem, nesse exato momento, estarem tomando café da tarde. Né? Sim. Então é isso. À noite vão dormir juntos de novo. É, Deus, de preferência.